príncipes e princesas da minha linda turma! Como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Hoje, terça-feira, dia 7 de julho de 2020. A nossa aula é de natureza e sociedade. E nós vamos ver os meios de transporte. Vocês aí, quem gosta de passear? Quem é que não gosta de passear, hein? Por enquanto, a gente ainda tem que ficar mais um pouquinho em casa, mas logo, logo nós vamos estar passeando por todos os lugares maravilhosos por onde a gente gosta de ir. Então, quando a gente vai passear, quando a gente vai à praia, ao shopping, até mesmo para a igreja, se a igreja for distante de casa. Quando a gente sai de casa para ir para outro lugar, nós usamos os meios de transporte. Vocês vão de quê? De carro, de bicicleta, de moto, de ônibus, de trem? Quem aí conhece o trem? Eu já andei de trem, é tão legal andar de trem. Então, crianças, quando a gente sai de um determinado lugar, que é a nossa casa, para ir para outro lugar distante, nós utilizamos o meio de transporte. Seja ele qual for. Se for pertinho, nós vamos a pé. Para ir na padaria, no mercantil, se for pertinho de casa, a gente vai a pé. Mas nós utilizamos os meios de transporte para ir para outros lugares mais distantes. Existem os meios de transporte aéreos, que são os aviões, começam e sobem, ó, e vão lá no céu. Existem os meios de transporte aquáticos, que são aqueles que andam nas águas. E existem os meios de transporte terrestres, que são aqueles que andam na terra. Então, eu vou mostrar para vocês aqui um meio de transporte muito legal. Ele ainda é muito utilizado, pois em algumas cidades, muitas pessoas, para poder se locomover, têm que usar o barco. Tem cidades que são ilhas rodeadas de água. Então, para poder sair da cidade e ir para outra cidade, tem que utilizar o barco, a balsa, um navio. Então, este é o barco. Vocês já andaram de algum meio de transporte aquático? De canoa. A canoa, ela é para os pescadores, mas também quem quer dar um passeio de canoa utiliza a canoa. Tem o caiaque. O caiaque é um meio de transporte esportivo. Então, trouxe aqui para vocês uma musiquinha muito legal. Vamos lá? Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar, vai levando a letra A que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. A Ágata, a Ana Luísa também vão navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar, vai levando a letra A que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. O Antônio Daniel e o Antônio Vinícius também vão navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar, vai levando a letra B que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho.
O Bernardo também vai navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar. Vai levando a letra. Sei que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. O Caleb e o Carlos Miguel também vão navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar. Vai levando a letra F, que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. O Francisco Claudemir e o Francisco Jonathan também vão navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar. Vai levando a letra G, que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. O Gabriel Alves, o Gabriel Freitas e o Gabriel Gugel também vão navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar. Vai levando a letra H, que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. A Ivna também vai navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar. Vai levando a letra I, que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. A Isadora e a Isis Raquel também vão navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar. Vai levando a letra J, que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. O John Peterson também vai navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar. Vai levando a letra L, que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. A Lara Raíssa também vai navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar. Vai levando a letra M, que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. O Marcelo, a Maria Clara e o Murilo também vão navegar neste barquinho. Lá vai o meu barquinho navegando pelo mar. Vai levando a letra S, que eu gosto de cantar. O barquinho vai levando o seu nome com carinho. A Sara Radassa e a Sara Matos também vão navegar neste barquinho. Quem gostou do barquinho que levava a letrinha do seu nome, a primeira letra, em seguida o seu nome? Legal, não é? Então, para completar nossa aula, vamos fazer as atividades do livro de Natureza e Sociedade, na página 75. As pessoas usam meios de transporte para se locomover de um lugar para o outro e, quando querem
transportar mercadorias. Qual é o meio de transporte que você mais utiliza? Marque um X. Qual é que você mais utiliza? O ônibus, a bicicleta, a moto, o trem. Qual que você mais utiliza? Marque um X. Na página 76, observe estes meios de transporte e risque aquele que leva muitas pessoas. A moto só leva 2 pessoas, a bicicleta apenas uma, o cavalo leva até 2 pessoas e o ônibus levam muitas pessoas. Então, você vai fazer um traço no ônibus. Você já andou nesse meio de transporte? Sim ou não? E na página 77, pinte o meio de transporte individual. Individual quer dizer apenas você utiliza. Então, no trem vão muitas pessoas, no avião também vão muitas pessoas e no ônibus também vão muitas pessoas. E na bicicleta, apenas uma pessoa. Ou seja, aqui é uma bicicleta de criança, apenas uma criança. Então, você vai pintar a bicicleta. Você tem esse meio de transporte? Sim ou não? Então, façam as atividades no capricho. Muitos beijos, meus amores, e até a nossa próxima aula.